Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou retomando o nosso canal de aulas sobre cristianismo e história da igreja. Bom, e por que eu farei isto? Para mostrar que a história da igreja, assim como a nossa história de cada um individualmente, é feita de escolhas. O que poderia ser de um jeito acabou sendo de outro. E a história da igreja não é diferente. A história dos sínodos, dos concílios, das disputas teológicas e filosóficas. Hoje nós poderíamos ter um cristianismo e temos outro cristianismo. E eu mostrarei os caminhos que a igreja percorreu em seus concílios, em suas disputas, para chegarmos a isto. Farei isto ao longo deste ano de 2023. Desejo a você um feliz e abençoado ano no Senhor. Pessoal, como o meu canal tem poucos membros e não é monetizado, deixarei o meu Pix aqui. Se vocês quiserem fazer uma contribuição, qualquer valor que seja, será muito bem-vinda e eu agradecerei de coração. Hoje, brevemente, eu falarei sobre a disputa filosófica e teológica de Pelágio e Agostinho. Quando a gente fala sobre a Igreja Cristã, todos sabem quem foi Agostinho, o grande bispo de Hipona, cujos escritos marcaram profundamente o modo de ser e viver da Igreja, como o batismo infantil, os sete sacramentos e assim por diante. Mas Pelágio foi esquecido e provavelmente você não sabe quem ele foi. Então, vamos lá. Pelágio foi um monge bretão que, assim como Agostinho, escreveu uma obra sobre a natureza humana e o livre-arbítrio. Mas qual a diferença entre os dois? A principal é que, enquanto Agostinho dizia que o homem é totalmente caído e necessita da graça de Deus, Pelágio dizia que Agostinho, segundo a sua própria escolha, o seu próprio arbítrio, pode chegar até Deus e se tornar reto, se tornar bom. Pelágio foi acusado de heresia pelo Sínodo de Diáspolis, em 415. Porém, ele foi inocentado da acusação. No entanto, ele foi esquecido. Agostinho venceu a disputa e Pelágio foi esquecido. Tanto as teologias católicas como as protestantes tomam Agostinho como uma espécie de referência basal e Pelágio não. Embora alguns tomem Pelágio, como por exemplo Armínio e outros tantos, que enfatizam mais o livre-arbítrio, que dizem que o homem pode resistir ou aceitar a graça de Deus. Então eles estão indo mais para a linha pelagiana. No entanto, Agostinho se tornou maior que Pelágio. Isso foi uma escolha, uma disputa dentro da igreja. Desde os primórdios, o cristianismo parece ter certa obsessão com pureza moral. E pureza moral tem a ver com pureza sexual, por causa da interpretação que Agostinho fez do episódio de Gênesis 1 e 2. No entanto, é possível rever esta interpretação e rever o mal original. No entanto, falaremos disso nos próximos vídeos. Tá legal, pessoal? É isso aí. Fiquem com Deus. Deus os abençoe e um feliz ano. Valeu!